Olá, pessoal! Clarice Mestres aqui de novo! Gente, e a Páscoa tá chegando, né? E nós vamos fazer hoje ovos de Páscoa decorado, de enfeite. Olha aqui que lindo! Ai, que gracinha, gente! Então, o que que eu fiz? Eu comprei moldes de ovos para chocolate e eu encapei eles com tecido. Se vocês preferirem, vocês podem fazer com papel. É que eu tenho muito restinhos de tecidos, então para mim trabalhar com tecido é mais fácil do que com papel. Dos dois jeitos vai ficar lindo, maravilhoso. Então vamos ver o que que a gente vai precisar. Então nós vamos precisar de moldes de ovos. Eu comprei o meu no Dollar Tree por US$ 1. Pincel, cola branca, qualquer tipo de cola, essa cola de escola, bem simples. Tecido que você goste, e eu tenho um composê de roxo, verde e cor-de-rosa. Fitas, que a minha eu também comprei no Dollar Tree. E acho que é isso. Então vamos ver como é que faz. Super fácil e tão bonitinho. Então, se vocês quiserem fazer ele para abrir depois, talvez pôr doce aqui dentro, vocês vão fazer as partes separadas. Se vocês quiserem fazer só para enfeite, daí vocês juntam os dois e começa a fazer a colagem por aqui, tá? Então eu vou fazer o meu para poder abrir e fechar a hora que eu quiser. Então o que que você começa a fazer? Você passa cola aqui no ovo, né, no teu molde. Aí você vem com um pedacinho de tecido e você pode usar também a papel. Para mim o tecido é mais fácil porque eu tenho tantos tecidinhos que eu sempre tenho mais tecido do que papel. Aí você, porque eu costuro, né? Aí você vem com a cola por cima do tecido ou do papel e passa assim. Aí você vem com outro pedacinho de tecido ou papel e sobrepõe, tá? Sempre sobrepondo pra ele ficar, pra não sobrar nenhum lugarzinho sem que você possa ver o molde, né, do ovo. Aí passa cola em cima e vai fazendo assim, né, sem segredo nenhum. E o resultado é muito bonito. Quando chegar assim nas viradas, assim aqui, ó, e aqui, você pode usar um pedacinho de pano menor, para ele não enrugar. A cola que eu uso é essa cola branca de escola, tá? Bem simples mesmo, não tem nenhum um mistério aqui ou uma cola especial. Bom, então eu vou terminar e eu volto já. Então, ó, eu terminei, encapei todinho ele e agora eu vou cortar essas pontinhas aqui, ó, que sobraram, tá? Põe um pouquinho mais de cola aqui nas pontinhas e vamos deixar secar. E agora vamos fazer a mesma coisa com o outro lado. Só que aqui, ó, tem essa bordinha que é onde o ovo encaixa. Se você for fazer para abrir, então tem que começar aqui para baixo dessa parte aqui, tá? Então, ó, vamos fazendo a mesma coisa, né? Só cuidando aqui com a bordazinha, tá? E quando eu terminar, eu volto. Então, eu terminei aqui, ó, as duas partes e vou deixar isso aqui secar bem agora. Aqui dentro, vocês podem pôr docinhos, né? Se vocês quiserem dar de presente, ou simplesmente se for para decoração, daí não precisa docinho, né? Então, vamos fechar eles. E vamos pôr um laço. Ah, no caso de vocês quiserem passar o papel celofane, o que que vocês vão ter que fazer? Vocês pegam uma fita métrica e meçam o tamanho do ovo de vocês aqui.
No meu aqui, no caso, é 37 centímetros. Então, vocês vão dobrar o tamanho do ovo de vocês, que vai dar 74 centímetros. Daí, vocês vão pegar um papel celofane e vão cortar um quadrado de 74 centímetros, tá? Daí, vocês vão pôr o ovo de vocês no meio do papel, pegar as quatro pontas. E eu, porque eu tô sozinha, eu prendo aqui o papel com esse com prendedor de roupa, tá? Ou, se vocês quiserem simplesmente passar o laço, né? Vocês pegam uma fita bem grandona, bem comprida. E dá o laço aqui. Corta as pontinhas da fita, né? Então, daí ficaram assim. Eu coloquei fita cor-de-rosa em todos, mas vocês podem, né, variar a fita, fazer da cor do ovo de Páscoa. Então, deixa eu mostrar eles dentro da cestinha como é que ficaram. Olha como eles ficaram dentro de uma cestinha, que gracinha! Espero que vocês gostaram desse meu projeto super simples, super fácil de fazer. E se gostaram, me dá um like, se inscrevam no meu canal. Feliz Páscoa! E vejo vocês na próxima vez. Beijos no coração de vocês!